As pessoas já estavam subestimando a minha parte de trocação, né? Por conta que a Julija, ela é striker. Mas isso nunca foi um problema para mim. Eu sempre fiz a trocação, eu sempre gostei de trocar na hora das lutas. As pessoas é que não assistem direito as minhas lutas antigas. Mas eu sempre fiz isso. E quando eu entrei no cage, vi a distância, vi o que tinha que fazer, fui lá, coloquei o primeiro golpe. Perdi a distância no terceiro golpe, mandei o cruzado e vi que tava lá. Quando eu vi, ela já tava no chão. Esperei uns 2 segundos pra ela cair e fui pra cima, pra finalizar a luta. A posição, o playoff, não faz muito. A posição do ranking não faz muita diferença pra mim. O meu objetivo é chegar no playoff, chegar na final e ganhar. Nocaute, foi como eu falei aqui. Algumas pessoas subestimavam a minha trocação e eu falei que cheguei aqui para ganhar. E esse ano eu cheguei para ganhar. Essa luta, vendo uma futura luta com a Keyla, né? Que é o que a gente já espera, que é trabalhando para isso. Eu vejo uma disputa muito grande, porque eu sei que ela sabe que eu tô aqui colada nela. Então ela sabe que eu vou brigar com ela até o final, que eu vou lutar com ela até o final. Eu vejo ela não mudando o jogo dela e tentando me colocar para baixo o tempo todo e fazendo uma coisa bem repetitiva como das últimas 2 vezes. E eu me vejo totalmente diferente nesse momento, eu me vejo mais madura com relação ao evento, com relação ao esquema do evento, com o jogo dela. Eu já sei o que realmente eu preciso fazer para poder ganhar ela. Então, mas eu sei que vai ser difícil. Eu sei que vai ser difícil.